se puxar ele de volta, mas é bastante pouco do Jace. Dá se fechar esse Swain, é porque o Swain ele é muito conhecido por jogar contra campeões de alcance curto. Você quer com a galera meio no bolo, a teamfight toda juntinha. Jhin fica longe, Maokai começa de longe e chega perto depois. Jace quer ficar longe, não sei. É pra frente e é muito difícil de parar, então tem dado resultado nos treinos e a gente resolveu trazer aí pra hoje. Bom, você tem ajudado bastante. First Blood aí rolando. E 100% brasileira, eu acho que não tem como discutir. E opa, pressão pra cima do Yuri, lava, quase garante a eliminação. Faltou um tiquinho pra conseguir o abate. Upa agora o Yuri e por... Primeiro do CBLOL e o segundo do mundo. Monstro. Dando por minuto. E morreu Ah, não. Pra causar realmente ali bastante dano. E falando em dano, o Loner vem se aproximando, mas tinha uma ótima sentinela da equipe da Los. Ele ainda volta com uma retada, meu amigo, mas tá sendo cobrado. Não é possível! O Lava pode ser eliminado agora! Pois é, é aquilo, né? Chegou o ultimate e chase. É muito difícil de sair desse ultimate, meu amigo. Escuro foi pego. E aí, será que ele vai gastar alguma coisa? Nada disso! Ele tem que entrar pro jogo. Então esse Arauto mesmo pode até virar lá pra baixo, fazer uma play e gastar por lá mesmo. E só pra ressaltar, né, pro pessoal que não tá tão acostumado a ver... É nessa rota inferior, principalmente, num Jhin, que vai entrar muito bem pro mid game. Acho que o mid game aqui de Jhin e Jace é muito forte. Escuro acaba sendo pego, mas ele também não tem nada pra causar. Nenhuma pra cima dele, e aí o atordoamento foi fácil. E é outro abate um pouco... de radiante, né? Que vai controlar ali, tentar utilizar o melhor possível. Aqui é dive. Agora é dive. Das outras vezes foi só poke, agora parece que eles querem entrar. Explode o escuro. Ele não tinha mais flash do Lutstein ainda, hein? Ele já gastou um e a Boom voltaria, então eles não estão apostando e não estão querendo jogar nisso. Eu acho que esse plano de jogo da Los tá muito sólido, tá bem? O Infernal a gente viu o efeito que causa e agora o Hirit vai ser divado, vai tentar aproximação scary, tenta o salto, gasta o flash, ele também gasta o dele e consegue sair de perto da vida. O Loner simplesmente não levou dano. Esse que acabou mostrou um pouco da sua composição, mas ainda não conseguiu. Flash, o scary tem ultimate, vai ter o dash, tá aí ó, jogou pra cima. Vai ganhando ponto, espaço. Chegou o Loner, ele chegou o escuro. O Scar tem que sair dali, senão vai ser abatido. E o Hirit vai tentar fazer a dele, garantir um pouco mais de tempo, que é o máximo que ele pode fazer, porque é eliminação, como eu falei. Mas vou perder T1, talvez T2 também. Vamos ver se eles vão continuar. Porque já levaram a primeira, a segunda, mas também não vai nem garantir isso. Conseguiu. O Hirit pelo lateral vai segurando, equilibrando aquela barra de Mega Na pra entrar na hora perfeita. Mas por enquanto ninguém puxa o gatilho. Agora sim, iniciação rápida cima da Los Grandes. Tem enraizamento logo da sequência. Range eliminado, perde um jogador. Enquanto que, olha só, pela rota no meio, o Lava tá empurrando torre, hein? Já levou aquela T2, não vai ter batalha. Loner, ele avança o máximo que pode pra cima do Zai, mas ele acaba não conseguindo muita coisa e quase eliminado. Netuno abre o ultimate lá atrás, não consegue o abate. Saiu vivo agora o Loner, ele consegue mais um disparo por ali. O dragão fica nas mãos da equipe da Kabum. Eles entram Chegou em de alma, chega o Lava! E aí, meu amigo, será que vai dar bom? Nada disso, acaba sendo neutralizado. O Yuri também cai logo na sequência. A Los Grandes poderia ter ido pela roda do meio, mas eles voltaram pra lutar. Eles tentam alguma coisa, já tem eliminação, pra cima do Lonely. E agora, meu amigo, o que é que vai rolar? O K-Scary agora vai tentar ir pro Hirit. Lonely com pouquíssima vida, mas olha o que ele recupera. Olha o que essa carva vem fazendo. Virou o Mega, mas mesmo assim, será que vai dar certo? Deu! Mas acaba caindo na sequência, o Zai não tem mais mana. O Scary embaixo da torre, vem TP se aproximando, tem um range ainda, ele tem ultimate, ele já gasta pela lateral pra tentar o entrado, só pra segurar. Meu amigo, olha o dano! Cinzou a tela pro escuro! E ainda pode cair o range logo na sequência. Também o que acontece é um Maokai AP, amigo, não tem resistência, não tem vida. Enquanto que o Hirit pode entrar com o Mega Nar, será que ele vai tentar se aproximar por ali? Vem pra tentar o pulo, olha o Scary buscando a backline do Zai, mas acaba sendo eliminado, o Lava garante o abate e vem perseguição ainda. A Los Grandes está inteira, a Los Grandes está gigantesca, mas o Yuri vai absorvendo também. São duas. Com isso, a equipe da Los anota o seu primeiro dragão do jogo. A alma tá. Colocar o adversário pra baixo da torre, foi Ghost utilizado aqui, quer buscar o Zai. Ele vai tentar garantir a eliminação, e aí, meu amigo, é um Heimer sem flash. Tudo na cara, enquanto que, olha, na microcâmera, é torre no chão, tá? A equipe da Los não para, e ai, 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 escudo de corpo pro escuro tentar sobreviver. O Londri, cara, é uma karma. Mas vamos ver se a karma aguenta, porque vem o ultimate no Maokai, Scary entrando de novo no Lava, ele sobrevive. Mas o Scary pode cair, por enquanto ainda não, agora sim, garante a eliminação. E a torre tá caindo, hein? Quase, a vida do Lava praticamente não existe, ele vai... É que tem os minions também, né? E a karma limpa aí tão devagar, não vai, é tão triste. Segura.
Não vai dar pra segurar, não, irmão. Segura. É triste ver ela limpando os meninos da dó. Tá aí, ó. Agora chegou Varus também do Dudão e eles esquivaram o Barão, parece. Porque o Hirid tá sendo perseguido, ele acelera, vai ter movimentação pra parar ele, vai ser eliminado. Mas aqui o Scary, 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 nada disso é garantido pelo Ranger do Barão. E tem eliminação dele logo na sequência. Entrada do Yuri pra eliminar o Ranger, é praticamente certo que isso vai acontecer. Não tem pra onde ele ir, mas o Loner também deve cair logo na sequência. E se duvidar, Yuri vai de base. E aí, amigo, diga tchau, Yuri! Também é outra história, mas assim, apesar de ter morrido, o ponto de pressão que ele tem feito em rota lateral... Frontline vai poder garantir a eliminação agora, que é isso, meu amigo do céu, que dano absurdo! Mas a troca de agro foi bonita. Segue o dano, todo mundo tem que voltar, todo mundo tem que se curar e cai mais uma torre e vai cair inibidor. Vamos ver se essa é a chance da Kabum de buscar um divide, porque a Luz vem... Vão, desde o dive é assim, eles não estão sofrendo dano de graça. O Hirit é o único que se expõe, é só ele que dá a cara, de resto todo mundo recua. Teve abate agora pra cima do Netuno e acabou sendo pego. Gastou por ali também o seu curar. E isso pode ser complicado pra equipe da Luz, porque agora vai ter aproximação. E obrigado o Ranger a gastar esse flash pra longe. A equipe da Kabum consegue agora aproximação. E Ranger, diga tchau, amigo. Abate pra cima dele também. A Kabum em curta distância. E isso vai ser muito positivo pra Kuando agora. O Hirit e o Lava estavam avançados. Eles têm contestação, tá tranquilo. Então é Barão pra Luz. Impacto há muito tempo na partida. Chegada de Super Minions pela parte de baixo do mapa agora. O Hirit continua avançando. Lava com quase nada de vida. Tem que ficar ligado, senão é eliminado. Vai chamando a atenção. A equipe da Kabum também vai dando atenção pro Hirit. Enquanto que lá em cima o Ranger vem se aproximando. Um junto com o resto da equipe. O Lava vai encaixando o Poke atrás de Poke. O teammate conectado agora pra cima da Kabum. Scary. O Dudão pode ser eliminado. O Scary já vai de base. E o Ranger deve ir também. Mas por enquanto ele sobrevive. Agora sim eliminado. Vai lá e atrás o Yuri. Tentou o milagre dele. Acaba não funcionando. E agora... Alôs grandes vem pra amassar e garantir a vitória! É como sempre, gigante, Alôs grandes! Essa range de Yuri tava imoral demais. Machuca, né? E nem era ele que tinha a alma do dragão, né, de fogo. É. Isso aqui ia machucar ainda mais. Porém, se tem uma coisa que eu não gostei, se você tem Karma, você pode deixar ela no role de suporte. O abate, Yuri, pra aparecer mais lá pelo bot e conseguir esse snowball, o Dudão não jogou. É, exatamente, não tinha como não ser o Netuno, cara. Quero dizer, o pai do Dudes, né, agora, hoje em dia. Ele ajuda muito bem, ainda mais nesse 2v2.